Gente, Esporte Fantástico no ar, eu aqui com Lucas Pereira, Cláudia Reis, uma festa hoje. Olha, nós vamos começar com uma dupla sertaneja que não abandona as raízes nem na hora de praticar esportes. Conrado e Alexandro levam isso tão a sério, gente, que pra manter a forma, lá estão eles, viu? Olha, com roupa de cowboy colocando o pé na lama. E além da música sertaneja, esses dois, olha, mostram que são feras também na arte de montar a cavalo. E aceitaram o desafio aqui do Esporte Fantástico numa modalidade nova pra eles. Vamos ver? É no boteco que eu vou parar. Voltei vintão na jukebox e fiz a seleção da chonada dos R que os modão do Tião. É louco, cachoeira, tô bebendo é de torneira. Hoje eu fecho esse boteco, sai plantando bananeira. Vintão na jukebox. Será que existe algum cantor sertanejo que não curte uma fazenda? Que não gosta de cavalos? Quero saber aqui da dupla Conrado e Alexandro. Sertanejo bom é aquele que sabe selar e montar? Tem que saber, né? Tem que saber selar, tem que saber andar a cavalo. Aqui é onde começou a música sertaneja, de raiz com a viola, com os caipiras, né? E ela foi evoluindo e chegou aqui onde a gente tá hoje. Conrado, o sertanejo que não sabe o que é um estribo, que não sabe o que é uma rédea, é falso, é fake? É o cowboy de vitrine, né? Chama assim, cowboy de vitrine. Geralmente é aquele que só veste o chapéu, põe a bota, a fivelona e não sabe nem o que é, sei lá, arriar um cavalo. Conrado e Alexandro não tem nada de cowboy de vitrine. São cowboys de raiz mesmo. Nasceram em Dourados, no Mato Grosso do Sul. E há 7 anos, rodam o Brasil animando todo mundo com seus modões cheios de gingado e reverência. No som da minha caminhonete, toca rock, toca Ivete, desde a Rocha, Tião Carreiro e Pardinho. Recentemente, a dupla lançou o segundo DVD gravado no Paraná. Quando sobra um tempinho entre um show e outro, Conrado e Alexandro aproveitam para praticar uma grande paixão, laçar. Quem imobilizar um animal mais em menor tempo é o que ganha. É difícil laçar? Qual que é o segredo? Muito treino, uma boa mira, né? Um bom cavalo. A paixão pelo laço é tanta que já serviu como inspiração para compor. Eu compus uma música no começo da nossa carreira, no nosso primeiro CD. Chama Esporte Classe A. Eu sufro na despedida, laço cumprido é minha vida. É o Esporte Classe A. Eles falam que são peões de raiz mesmo, né? Essa coisa mais requintada aqui de ara, de pismo, eles ainda não experimentaram. Hoje é dia. Vambora. Vamos pra pista. Olha, o primeiro mico... O Alexandre já tá pagando aqui, gente. A bota não fecha na batata da perna dele. Tá bom, espero que seja só o primeiro mico, tá? Tá bom. A Juliana aqui é instrutora de equitação. Juliana, qual que é uma dica básica pra eles? Equilíbrio. Sempre. Vocês estão botando fé nessa dupla? Não? Nem um pouco. Será que eles não levam jeito, não? Vamos ver, né? Eu acredito que vai dar certo, sim. Do chão não passa. Ah, do chão não passa. Mais alguma dica pra ele, Juliana? Ah, tem o hábito de segurar a rédea com uma mão. Aqui são duas rédeas, uma em cada mão. Pra montar, algum segredo? O Clécio vem cá ajudar. Não pode montar, não pode apoiar aqui. Ixi, né? Aí já complica. Já complica. E como é que você vai montar? Preciso de uma ajuda do profissional. Vamos lá. Aê! Quase que eu passo direto. Primeiro, um trotezinho para aquecer. No início, a instrutora pegou leve com a dupla. Apenas obstáculos baixinhos. Depois, a brincadeira ficou séria. E olha só como o Conrado fez bonito. A dupla chegou a saltar de uma altura de 70 centímetros. Nada mal para uma primeira aula. Te surpreenderam? Me surpreenderam. De certa forma, calaram sua boca, Juliana? Sim, calaram. O que você gostou deles, assim, qualidade da dupla? Foi o que eu falei, o fundamental para montar é o equilíbrio. E eles têm, né, por já montarem há muito tempo, tudo. Conseguiram levar bem os cavalos segurando uma rédea em cada mão. E aí o resto foi fluindo. E a bota, o estado que ficou, gente? Olha o final da aula. Fica emprestado, gente, aí, ó. Vai não anda com a sua armadura, é isso que acontece.
Muito legal, muito diferente, valeu demais. Nossa, a próxima oportunidade nós vamos praticar mais vezes. Tudo que tem cavalo, o cavalo é um animal sagrado para mim, pelo menos. Tudo que tem cavalo, eu acho que vale a pena, eu acho que as pessoas precisam conhecer mais o cavalo. Já está comprovado, a ecoterapia ajuda crianças, entendeu? Desenvolve crianças. E eu acho que as pessoas têm que se aproximar mais desse animal, porque ele é um animal muito especial. Você pode ter certeza que criança que está no meio de cavalo está longe de droga, está longe de qualquer outra coisa que não presta. Obrigado, obrigado a galera aí por ter trazido a gente aqui. Depois, reclama de nós dois. Nada melhor do que encerrar a matéria do jeito que a dupla gosta. Em cima de um cavalo e cantando. Estão super à vontade, não são de vitrine mesmo, não.